Ele vem quebrando tudo no tribal aqui, ó. Vai lembrar que dia 18 rola a terceira edição aí da tribal versus funk, vocês já sabem, né? E a convidada dessa edição vai ser a DJ Milena Vox. Quem sabe o que eu tô falando, é só colar dia 18, beleza? Sexta-feira que vem, a gente tem noite de brega funk. É só chegar e curtir. Vai ter coreografias, vai ter professor, vai ter telão, vai ter tudo. Samuel, apaga a luz pra mim, me dá blackout. Vem comigo assim, bebê.